Fala galera, que é o V do canal Nerd Sedutor e no vídeo de hoje eu vou contar pra vocês a história de quando eu fui iludido por uma garota lá no ensino médio, quando eu era novinho, um jovem nerd sedutor inocente sendo iludido por uma garota famosinha da escola. Então se prepara que depois da vinheta o bicho vai pegar. Antes de contar essa história para vocês, eu quero que vocês saibam que essa história é parte do meu livro Aluno Irresistível, que é um complemento aí do projeto Aluno Alfa, que é o meu projeto de desenvolvimento social para a escola e faculdade. Ou seja, você quer desenvolver melhor os seus resultados na escola, na faculdade? Dá em cima das garotas, tem uma postura melhor, uma imagem mais respeitada pelos colegas, pelos professores. Você quer desenvolver melhor as suas amizades nessa época da escola e da faculdade? Galera, façam parte do projeto Aluno Alfa, vocês não vão se arrepender. É um projeto que eu desenvolvi ao longo de anos, são os meus melhores conteúdos e tem mais de 45 vídeos só sobre tema escola e faculdade, como se desenvolver, como fazer mais amizades, como conquistar as garotas, postura, comportamento, comunicação, é muita coisa, é muito conteúdo. Então vamos para a história. A história que eu vou contar para vocês hoje aconteceu no segundo ano do ensino médio. E eu era um aluno novo na sala de aula, tinha recém entrado, era uma turma completamente nova pra mim, eu não conhecia ninguém, mas eu já tinha alguma certa experiência que eu trouxe de uma outra escola que eu estudei, e eu sabia como me tornar popular, eu sabia como me destacar, e eu queria fazer isso porque eu tinha muitas gatinhas nessa sala nova, e eu vi ali a oportunidade de ficar com várias garotas. Safado! Logo nas primeiras semanas, o professor me colocou na primeira mesa do lado direito, encostado na parede, a primeira mesa da sala de aula, e eu disse, pô, eu queria ficar mais no meião pra ter contato com mais pessoas. Foi quando ele me colocou na primeira mesa e não teve jeito. Espelho de classe é assim, você tem que sentar o ano inteiro naquela mesa. Acontece que atrás de mim sentou uma garota chamada Bruna. E essa garota era uma garota muito gente boa, muito querida. Ela era considerada uma das líderes das patricinhas da turma. Que as patricinhas da turma eram o meu alvo principal. Ou seja, eram as garotas mais bonitas, mais cheirosas, mais estilosas da minha sala. Eu queria ali pegar uma delas e nisso eu achei que era uma boa oportunidade ali trocar uma ideia com a Bruna, né, que era a líder das patricinhas e tal, e ali eu vi uma oportunidade de me dar bem. Logo nas primeiras semanas de aula eu já pude perceber que a Bruna tinha uma postura um pouco estranha. Eu achava que ela era o tipo de garota que dava em cima dos caras, mas na hora H ela recuava. Sabe aquele tipo fogo de palha, aquela garota que dá moral, mas depois tira, que fica só no joguinho da sedução e não finaliza nada? Ela tinha essa característica, eu comecei a perceber isso baseado na minha experiência. Como eu sentava na frente dela, algumas vezes eu virava para trás para conversar com ela, e ela pedia uns carinhos, ah, faz carinho em mim, e aquilo ali eu comecei a achar meio estranho. Eu fazia algum carinho nela, não sendo escravoceta, mas porque ali eu tava traçando a minha estratégia. Algumas semanas depois, quando ela vinha me pedir carinho, eu disse assim, agora é a tua vez de me fazer carinho. Porra! E aí eu ficava sentadão e ela ficava me fazendo carinho. A princípio ela achou aquilo meio estranho, ela negou, ela não ia me fazer carinho, ainda mais na frente da turma inteira. E eu falei, se tu não fizer carinho em mim, tu não vai ganhar nunca mais meu carinho. E aí sentei com uma confiança e esperei ela fazendo uma massagenzinha e carinho em mim. A minha estratégia era justamente essa, ver uma garota que era popular fazendo carinho em mim, para que o resto da sala inteira visse, porque eu era um cara que sentava lá na frente. Né, de sedutor é bom nas estratégias, diz aí. E aí ficamos nessa troca de carícia várias vezes, até que rolou uma viagem da sala. Na viagem da sala eu comecei a falar com alguns colegas dizendo assim, pô, eu acho que eu vou ficar com a Bruna, cara. Pô, a Bruna é uma garota gente boa, eu acho que vai valer a pena e tal. E os caras falaram, ih, mano, toma cuidado, ela gosta de só dar corda pro cara se enforcar. E eu, putz, velho, eu já percebi isso, mas, cara, eu acho que eu tenho chance, porque tá rolando uma parada entre a gente tá trocando uns carinhos na sala de aula e tal. E aí, na viagem, era um final de semana inteiro num hotel fazenda, assim, que a turma ia rolar várias brincadeiras. E durante as refeições, eu sentava do lado dela, trocava uma ideia. E aí eu comecei a jogar uma indiretinha de que a gente ia trocar um papo à noite na festa que ia rolar nessa viagem. E eu falei pra ela se ela gostava de dançar, porque eu ia tirar ela pra dançar e tal. E aí, cara, foi show de bola. Ela ficava comigo até o final das refeições, eu demorava um pouco mais pra comer.
e ela ficava conversando comigo, trocando uma ideia, me fazendo carinho, e aquilo ali, galera, foi me dando cada vez mais confiança, cada vez mais confiança. Até que chegou no momento, à noite, na hora da festa, fui lá, tomei um banho, fiquei cheirosão, fui pra festa, ela também já tava na festa com as amigas dela, cheguei nela, tirei ela pra dançar. Cara, ela não dançou nenhuma música inteira e começou a reclamar de dor de cabeça. Putz, cara, aquilo ali me desanimou, me deixou puto, porque, tipo, eu tinha investido todas as minhas fichas nela, tá ligado? E eu queria muito ficar com ela. Foi quando ela pegou e disse assim, ah, eu tô passando meio mal, eu vou pro quarto, quer me acompanhar? Porra, claro que eu aceitei, vamos pro quarto então. E aí chegamos no quarto, ela tava meio vermelha, que ela tinha pego muito sol durante o dia, realmente ela parecia tá meio abalada e tal. Só que galera, ela deitou na cama, de cima do biliche, eu fiquei em pé no biliche assim, só trocando uma ideia com ela, comecei a me aproximar dela, ela começou a deixar eu me aproximar dela, e aí galera, ela começou a falar algumas coisas, que pô, como era legal a minha presença, e aquilo começou a me estimular e tal. Foi quando eu decidi, pô, cara, tenho tudo pra ficar com essa garota. E aí, galera, pô, o auge desse momento foi quando ela, reclamando que tava muito quente, que tava com febre, ela pegou a minha mão e colocou no peito dela e falou, olha como eu estou quente. Aí, galera, eu tive certeza absoluta que eu ia ficar com ela. Foi quando eu me aproximei mais dela, botei um pezinho no biliche, ameacei subir pra deitar ali do lado dela, falando que ia fazer um carinho nela, ia cuidar dela e tal. Foi quando ela... Pare! Peraí, eu não entendendo nada, olhei pra ela e falei assim, calma o quê? Não fiz nada? Dei uma disfarçada, né? Dela assim, ah não, é que eu achei que você tava achando que a gente ia ficar e tal. Mano, ela me cortou na cara dura, velho. Ainda bem, galera, que eu não tinha falado nada do tipo, ah, vamos ficar e tal. Não, eu só tinha ameaçado deitar com ela e tal, foi quando ela se defendeu. E aí eu falei, não, você tá viajando, tá, parece, eu tô aqui pra cuidar de você mesmo e tal. E aí, cara, ficou um clima meio estranho, ela simplesmente deixou pra lá, assim, e ficou meio que rindo por dentro, sabe? Pensando exatamente, iludir mais um outro. Só que, galera, eu não era bobo nem nada, eu já tava prevendo isso, sabe? Eu fui iludido, realmente confesso, queria ficar com ela, ela me deu vários indicadores de interesse, mas na hora H a fama dela se concretizou. Ela realmente estava me iludindo. Eu fiquei mais uns minutos com ela ali no quarto, deixei ela descansar e voltei pra festa putaço. Fui conversar com os meus amigos, falar, pô, realmente, galera, ela tava me iludindo, tentei ameaçar ficar com ela, ela já me cortou. É, os caras falaram, ah, ela é foda, já sabemos de vários caras que ela já fez isso e tal. Ela só fica com o pessoal mais velho, é foda, não fica assim. Foi quando, nesse momento, uma outra garota veio e me chamou. Essa garota me chamou e me convidou pra dançar. Ela tinha visto dançar com a Bruna antes e achou assim, pô, Vicente, você dança legal, vamos dançar um pouco? E galera, aquilo pra mim foi realização de um sonho. Uma outra patricinha do grupo delas ali veio me tirar pra dançar. Eu, obviamente, aceitei. E eu passei a conhecer melhor essa garota que futuramente veio a ser a minha namorada. Vocês viram como é, galera? Às vezes você ser rejeitado e ficar de boa com a situação pode abrir portas pra vocês terem outras oportunidades. Por isso, galera, não fiquem putos, não fiquem pistola quando você for rejeitado. Saiba lidar com isso. Hoje você pode ser iludido, amanhã você pode estar conquistando uma garota muito melhor. Então saibam que cada experiência que você viver é justamente conhecimento que você está adquirindo. E saibam utilizar isso a seu favor. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de dar uma olhada aqui embaixo nos meus projetos. O Aluno Alfa e o Clube VIP, que são projetos onde eu tenho mais de 100 vídeos exclusivos para vocês desenvolverem-se mais socialmente. É uma oportunidade única de vocês terem acesso ao meu WhatsApp, trocar uma ideia diretamente comigo para que eu instrua vocês no que vocês precisarem para a vida de vocês. Beleza, galera? Tamo junto e que a força do V esteja com vocês.